E aí, beleza? Bom, a última vez que eu fiz um vlogzinho nesse canal, que não foi bem um vlog, né? Foi um especialzinho de 100 mil inscritos, onde eu revelei meu rosto e mostrei minha plaquinha nova de 100 mil. Que inclusive ela tá bem aqui, olha só que negócio lindo! E o vídeo não foi muito bem, até porque era um vídeo mais sobre eu, assim, a minha cara. E vamos dizer assim que ninguém me conhece pelo rosto, e sim pelos vídeos de Minecraft. Olha lá, ó, eu não tô nem olhando pra câmera, porque eu não sei gravar isso. Só que hoje eu resolvi trazer mais um vídeo, porque, vocês viram que eu ando sumido do YouTube. Eu fiquei 2 semanas sem postar vídeo, e essa é a maior sequência que eu tive sem postar vídeo desde outubro de 2021. E já estamos chegando em outubro de 2022, eu tô quase 1 ano trabalhando que nem um maluco. É claro que eu não postei vídeo todo dia durante esse tempo todo, mas eu tentei manter o máximo de frequência possível e tentando fazer uns vídeos mais trabalhados. E olha só, eu tenho bastante novidade legal. A primeira é que meu setup tá mudando, né? Dá pra ver que a câmera mudou, melhorou um pouquinho a qualidade, porque eu comprei uma webcam finalmente. Agora dá pra eu começar a fazer livezinhas muito legais com webcam sem bugar nada, porque a minha live de 300 mil foi pro brejo. E as coisas estão mudando. Eu até comprei um bonequinho bonitinho. Esqueci o nome dele, como é que era o nome dele? Pô, velho, eu sempre sabia o nome dele. Agora eu esqueci o nome dele. Ah, não, vou ter que pesquisar. Mano, eu não sei porque eu esqueci o nome dele, velho. Ele é o mais bonitinho, ele parece até minha skin, ó. Aqui, ó, ele tem a roupa laranjinha com os detalhezinhos branquinhos. Parece muito minha skin, que fofinho. Lembrei, Zenitsu. Esse é o nome dele, esse é o nome dele. E agora eu quero deixar um aviso pra vocês. Vocês que têm medo, assim, de tomar algum susto em algum vídeo e tal, pode continuar nesse vídeo, porque eu prometo pra vocês que não vai ter nenhum susto. Mas a gente tá, assim, no tema de terror. Como outubro já tá chegando também, né, e tal. E como eu tenho alguns vídeos de Minecraft no canal onde pode ter aparecido um certo personagem de um certo jogo, eu resolvi trazer pra vocês a nova caixa da Roblox Store. Bom, eles me enviaram um kit novo. E escreveu aqui, que bonitinho. Muca e um coraçãozinho. E novamente eu vou abrir com vocês aqui pra mostrar os prêmios, ó. Eu já recebi uma caixa da Roblox Store e eu gravei e coloquei nesse vídeo que tá aparecendo aqui. Sim, perto da minha bateria. É, eu tenho uma bateria e eu toco ela. Se você quer ver, me segue no Instagram, que eu já toquei várias vezes lá, viu? Mas é o seguinte, a Roblox Store já me deu uma caixa com vários itens legais do Minecraft. Ó, esse moletom foi uma das coisas que eu ganhei. Eu tenho também uma camisa de Creeper. Aquele Creeperzinho de pelúcia é da Roblox Store. E tô aqui acompanhado com a minha garrafinha do Minecraft da Roblox Store. E eu ganhei outras coisas, além de xícara e tal. Então pode ser que seja algum spoiler do que vai ter nessa caixa. Eu imagino mais ou menos o que vai ser. Só que é de um outro tema, que é o Pop Playtime. Bom, pra quem não conhece o Pop Playtime, enquanto eu vou abrindo aqui, eu sempre tenho dificuldade pra abrir esses negócios aqui, ó, o lacrezinho aqui, abre o lacrezinho. Aí, abriu. Bom, Pop Playtime, pra quem não sabe, eu não gravei nada no canal de Pop Playtime. Eu só tenho certeza que um certo personagem desse jogo deve ter aparecido em alguns vídeos meus. Eu não lembro, parece até que alguém mexeu no tempo, não sei. Mas pra quem não sabe, o Geleia já fez uma live de Pop Playtime 2 e eu participei com ele, ajudei ele a zerar o jogo por cal, mas eu gostei bastante do jogo e quando lançar o 3, pode ter certeza que eu vou jogar pra vocês, beleza? Quem não tiver medo de jogo de terror, entra no vídeo que eu vou gravar pra Playtime 3, capítulo 3, quando lançar. Eu só preciso ter coragem, que eu tenho muito medo. Mas ó, a gente abre aqui e a gente já vê logo de cara. Olha só, que coisa mais linda, mano. A gente tem um Hug-Hug, velho. Como que... Meu Deus do céu, tem um Hug-Hug. Olha só, ah, mano, que fofinho. Fofinho nada, olha esses dentes aqui, dá medo. Pô, mas é muito legal, mano. Olha só, dá pra você pendurar ele em qualquer lugar, até no carro, mas não recomendo, porque vai tampar toda a visão, que ele é meio grandinho. E ele tem essa mãozinha aqui, esse negócio branquinho na mão, onde ele consegue fechar, ó. Ele pode fechar e abraçar um personagemzinho. Eu vou tentar fazer ele abraçar o Creeper. E olha só que fofinho, o Hug-Hug abraçando o Creeper, velho. Que coisa mais linda. Eu só não confio nesses dentes aqui. Ai. Mas deixando de lado as pelúcias, eu vi que tem mais docinho pra me comer. E uma coisa que me chamou muita atenção, que foi um dos meus itens favoritos da caixa do Minecraft. E agora vai ser dessa caixa também, porque eu gosto muito de xícara, mano. E agora eu tenho mais uma xícara personalizada. Eu tenho uma de Minecraft e uma de Hug-Hug, ó. O Hug abraçando o mini Hug. Que fofinho, mano. E agora eu tenho mais uma xícara pra coleção. Ai, que coisa mais linda. E agora... Nossa, esse aqui já dá pra ver o que que é. Na moral, mano, eu vou ter que tirar o moletom, porque eu ganhei uma camisa do Hug-Hug. Olha só, olha a cara dele. Então vamos lá que eu vou usar isso aqui agora. Opa, olha só que coisa mais linda. Agora eu tenho o Hug abraçando o Creeper e o Hug doido pra abraçar a próxima pessoa que vier na frente. Ó, a mãozinha aqui do personagem. A mãozinha azul e a vermelha, muito massa. E aqui escrito Pop Playtime, todo vermelhão. Mano, e eu gosto de camisa preta. Isso aqui é o melhor, mano. Dá pra ver que eu gosto.
gostei bastante da blusa do Minecraft, que é pretinha também. Eu gosto de camisa preta, mano. Eu tenho bastante. E essa aqui é bem legal. Dá pra ver de longe o Rugyuk com os dentão aqui. É muito louco, mano. E uma curiosidade bem legal sobre o Pro Playtime aqui no canal, calma aí, deixa eu comer. É que no último vídeo eu joguei um mapa customizado de Mini World, e lá eu joguei um mapa customizado de Pop Playtime. Eu tava achando legal, até que eu fiz uma cagada. E bom, isso acabou estragando meu jogo. Beleza, eu tô no mapa de Pop Playtime. Eita, que loucura. Tá, será que aqui tem o Hugo, o Hug? É Hugo o nome do cara? Onde é que eu tô, velho? Que medo. Isso aqui funciona também. O que vai acontecer aqui? Mano, tô com muito medo de tomar susto. Calma, o que que tá acontecendo? Pera. Tá. Não funciona. Mano, isso aqui parece muito mapa do Pop Playtime mesmo. Que lugar é esse? Tá me dando medo. Uma alavanca, boa. Pera. Eu tinha... Eu podia jurar que eu vi uma porta, mas tá bom. Boa. Nossa, eu tô muito parkouleiro agora com essa mãozinha. Será que é pra colocar aqui? Pelo visto não. Tá, e agora? O que que eu faço? Não era pra colocar aqui, eu não posso quebrar. Eu acho que era pra vir aqui, né? Nossa. Tem uma florzinha ali, eu não quero ver ela, não. Mas se vocês querem ver uma gameplay daquele mapa aqui no canal, pede aí nos comentários, que agora eu quero gravar vários vídeos. Eu quero tentar voltar com um vídeo todo dia, nem que seja vídeo de outro jogo. E é isso. Não esquece de passar na loja da Roblox Store. Usa o meu cupom que tá aparecendo na tela aí na descrição. E me segue no Instagram, eu toco bateria.